Boa noite, povo de Deus. Quem for chegando, vai colocando aí, digitando boa noite, aguardando você chegar, ser notificado. Chegando aí. Pela intercessão de Nossa Senhora. Nossa Senhora de Pentecoste, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém? Esperando vocês chegarem, entrarem. Boa noite a cada um de vocês que vão chegando. Boa noite, Daniel, Ivanildo. Meu esposo, né, que tá do meu lado, mas já tá digitando. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Enquanto o povo chega, vamos cantar? Enquanto vocês vão chegando, a gente vai cantar. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis. Acender neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será renovado. Vinde, Espírito Santo de Deus, nesse lugar. Acende teu fogo em nós. Vinde, Espírito Santo de Deus, nesse lugar. Queremos te louvar. Vinde, Espírito Santo de Deus, nesse lugar. Vinde, Espírito Santo de Deus, nesse lugar. Queremos te louvar. Vinde, Espírito Santo, enche os corações dos vossos fiéis. Acendei o fogo do vosso amor, acendei o fogo de adorador. Enviai o vosso Espírito, e tudo será renovado. Queremos te louvar. Vinde, Espírito Santo de Deus, nesse lugar. Acende teu fogo em nós. Vinde, Espírito Santo de Deus, nesse lugar. Queremos te louvar. Vinde, Espírito Santo, enche os corações dos vossos fiéis. Acendei, acendei o fogo do vosso amor. Acendei o fogo. Enviai o vosso Espírito, tudo será renovado. Acendei, acendei o fogo do vosso amor. Acendei o fogo de adorador. Enviai o vosso Espírito, tudo será renovado. Vamos pedir para acender. Acende, acende, acende o fogo em nós. Derrama, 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 derrama o teu amor. Acende, acende o fogo em nós. Derrama, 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 derrama o teu amor em todos nós. Acendei o fogo do vosso amor. Acendei o fogo de adorador. Enviai o vosso Espírito, tudo será renovado. Acendei o fogo do vosso amor. Acendei o fogo de adorador. Enviai o vosso Espírito.
graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Esperando o nosso convidado. Ele já está aí, Jorge. Jorge, envia o convite para mim. Pede alguém para te ajudar aí, porque eu não sei onde é que envia o convite. Por aqui não. Peça alguém para te ajudar aí. Você envia o convite e eu recebo aqui. Eu quero acolher aqui a minha irmã Lucidalva. Boa noite, Lucidalva. Auxiliadora, boa noite. Boa noite, Marilza. Tá bom, Jorjão? Manda alguém te ajudar aí, porque eu sou leiga aqui, eu não entendo, não. Aí ele tá dizendo que sou eu que envio, mas eu não sei enviar, onde é que envia, Jesus? Mas você também pode enviar, que todos os convidados, eles que enviam para mim. Eu não sei onde é que envia. Infelizmente, eu não sei mexer. Eu tenho medo de... Não tem ninguém aqui que me ajude. Meu esposo também não sabe. Alguém que está aqui online pode me ajudar. Onde é que... Boa noite, prima. Isoda. Isoda, minha filha. Você que é especialista em internet. Onde é que envia convite para ficar ao vivo aqui? Eu sei como é que manda compartilhar. Deixa eu ver se é aqui. Não. Não aqui, deixa eu ver. Não é. Fazer uma transmissão. Ah, tem um aqui. Achei! Quem não procura? Eu acho que acertei. Acertou! Porque eu teria que sair pro meu para que você, eu pudesse convidar você. Boa noite, Santa de Deus. Boa noite, Jorjão. Prazer enorme você estar conosco aqui. O prazer é todo meu, de coração, viu? Eu queria muito ter chegado nesse momento aí, né? A internet tá um pouco travando aí, né? É, mas é o seu que tá lento hoje, viu? É o seu que tá um pouco... Tá travando um pouco aí, não sei se é a minha ou a sua. É, tá um pouco. O meu aqui tá legal, é o seu que tá travando, o seu tá bem lento. A sua internet. Eu tô vendo a sua travando. Deixa eu ver aqui. Veja aí. O meu tá bom aqui. Pessoal, como é que vocês estão recebendo essa live aí para vocês? Diga aí. Digita aí embaixo. Estão vendo agora. Legal? Ficou melhor. Tá melhor? Ficou. Agora eu acho que tá melhor. Pra mim ficou. Pra mim tá um pouco travando ainda, mas vamos lá, eu acho que vai chegar. Deixa eu ver. Eu vi que meu esposo tá aqui também. Aparece aí, tá, Jorjão, ver. Tá olá, no violão. Ele tá nos acompanhando no violão. E aí, tá acompanhando canta também... Canta mais uma música, eu achei linda. Canta mais uma música, eu gosto de você cantando. Canta mais uma aí, vai. Vamos essa mesmo? Pedindo o fogo do Espírito Santo? Vamos pedindo. Acende, acende, acende o fogo em nós. Derrama, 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 derrama o teu amor em todos nós. Acende, acende, acende o fogo em nós. Derrama, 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 derrama o teu amor em todos nós. Acende o fogo do nosso amor. Acende o fogo de adorador. Enviai o vosso Espírito. Acendei o fogo do vosso amor, acendei o fogo de adorador, enviai o vosso Espírito, será renovado.
Espírito Santo, Deus nesse lugar. Acende teu fogo em nós, Espírito Santo, Deus nesse lugar. Amém, amém, amém. Quero louvar a Deus por estar aqui com vocês nessa noite. Eu estou muito feliz de estar aqui, tá? Quem está feliz sou eu, Jorjão. Maior prazer. Você mora no nosso coração. Eu chamei você para fazer uma live, não foi? Já faz dias. Foi. Mas tu tem sua hora, seu tempo, né? Tem sua hora. Eu estou aqui em casa hoje é domingo, né? E eu mandei meus filhos, que a gente está com um canal. Quero lhe convidar já para você fazer um show no nosso canal. Tá certo. Eu acompanho o canal, todo dia eu tô lá. Você que diz à noite aí, depois a gente vai conversar para você fazer um show para ficar gravado no nosso canal, tá? Tá certo. Quero muito que você venha, né, à noite aí, a gente vê como é que a gente faz um dia na semana. E a gente faz primeiro um cartaz. Vamos fazer um cartaz aqui. A gente, depois daqui, a gente vai começar a conversar. Tá bom? Eu admiro muito o seu trabalho. Obrigado, Jorjão. Estamos juntos nessa missão de evangelizar. Gosto muito de gente sincera, sabe? Eu não busco também fama, eu busco mais a palavra, eu gosto muito mais. Até porque eu fiquei 12 anos sem poder pregar em canto nenhum, né? Aí agora, o Espírito Santo, depois de velho, né? Aí chama a Tainá e eu, e a gente começa a rodar o Brasil e o mundo, as nações. Tinha lugar que a gente chegava que eu dizia, meu Deus, será que é nós mesmo, Tainá? Né? Porque foi de uma hora para outra. De uma hora para outra, Deus começou a honrar. Né? Mas aqui a palavra que veio hoje aqui, né? Eu quero. Nós vamos entrar na semana do Espírito Santo, né? Vai ser, já é a novena do Espírito Santo. E foi Efésios capítulo 4, versículo 1. São Paulo diz, pois prisioneiro que sou pela causa do Senhor. Que leveis uma vida digna de vocação a qual fosse chamado. São Paulo fala que ele é prisioneiro, né? Prisioneiro do Senhor, da causa. Eu também sou prisioneiro dessa causa, né? Eu sou prisioneiro da causa de Deus. E eu acredito, né? O pessoal que está participando aqui... Gente, está chegando a internet aí? Porque eu não estou vendo nenhuma mensagem. Vamos chamar aqui tá de... Aqui está chegando. Aqui está normal, Jorjão. As aqui mensagens estão chegando? Tá, chegando as mensagens. Tá tudo normal aqui. Tô vendo você bem agora. Tá tudo certinho? Tá tudo normal. Tá tudo eu certo. Não tô, aqui não tá chegando mensagem. Aí tá chegando. Ó, o pessoal tá falando que tá chegando sim. Aqui não tá chegando. Não sei por que que não tá chegando. Ah, porque eu tinha uma mensagem para mandar. Eu acho que era isso. Vamos ver. Mas tá chegando. Agora vai. Então... Eu também sou prisioneiro do Evangelho. Eu amo o Evangelho, eu amo estar junto de Deus. Eu amo a minha vida como vocação. Eu hoje dizia que eu não sabia onde eu estaria, né? E eu pregava hoje, a gente teve a celebração da palavra hoje. Graças a Deus, o Padre está dando para nós. Nossa, uma vez por semana a gente comunga aqui, né? Com a celebração da palavra. Toda a comunidade. Nós temos 120 pessoas aqui e a gente recebe Jesus. E eu quero ser prisioneiro da minha vocação. Eu amo, sabe? Para mim, eu não estou em quarentena. Para mim, eu estou na bênção todo o tempo. Eu não vivo em quarentena. Eu vivo na esperança do Espírito Santo. E hoje, no Evangelho de hoje, o Senhor falou que estaria com a gente todo o tempo da nossa vida. Né? Que a gente não ficasse preocupado. Que Ele ia estar conosco até o fim dos tempos. Né? Porque Ele vem falando... Né, que um dia a primeira leitura vem falando que ele chegou e alguns daqueles não acreditaram. Né? A gente, e hoje eu pregava justamente isso, Sarinha, que é melhor a gente dizer que não acredita do que dizer que acredita e não acredita. Né? Para Jesus e Deus, ele acha melhor um pecador do que um meio pecador. Né? Aquele que diz que é quente ou frio, morno ou vomito. Né? Porque é melhor ser frio ou ser quente do que ser morno. Porque hoje existem muitas pessoas na igreja, né, que diz que acredita, mas não acredita. Que diz que tem fé, mas não tem fé. É tudo da boca para fora.
A gente está vendo agora a situação da pandemia, por exemplo. Hoje eu acolhi um rapaz que veio de São Paulo. Acolhi uma que chegou de Goiás. E ela fica dizendo a mim assim, porque já estava tudo programado para chegar. Se eu dissesse não pode. Aí é preciso que a gente entenda que não é para a gente sair para o coronavírus pegar a gente, mas também aquilo que chegar a gente não recuar, né? Quer dizer que a gente acredita em Deus, mas não acredita que ele pode fazer algo, né? Então é preciso a gente ter muito discernimento. E eu falava hoje de Judas. Jesus disse assim, um de vocês vai me negar. Né? A quem eu estender o pão e molhar aqui e eu der, vai me negar. Então, quem teria coragem de pegar o pão? Né? Quem teria coragem ali dos 12? De pegar aquele pão, daqueles 12 ali, quem teria coragem de dizer, não, sou eu? O Judas, né? Então, a gente só fala do Judas, mas ele teve a coragem, pelo menos no meio dos 12, de dizer, não, sou eu. E a gente fica imaginando quantas vezes a gente mente, né? Quantas vezes a gente não é prisioneiro da palavra? Com toda humildade e amabilidade, com a grandeza de alma, suportando-vos mutualmente com caridade. Será que a gente tem vivido isso? Será que a gente tem suportado uns aos outros? Será que a gente tem dado chance a nós mesmos de ser verdadeiro, né? Será que nós somos verdadeiros na igreja? Será que a gente não tem ficado com raiva de pouca coisa, de pequenas coisas? Será que a gente tem vivido esse tempo, né? Aí da quarentena, esse tempo do coronavírus, a gente não voltou, a mentira é tão grande que nós somos convertidos, que a gente ficou com tanto medo, né? Você sabia que teve a primeira pandemia e os católicos saíam atrás daqueles que estavam infectados, né? Eles iam pegar aqueles que estavam morrendo da pandemia. Eu fico pensando, meu Deus, eu ainda não conheço Jesus, né? Porque é para a gente ir buscar os mais necessitados. Será que é verdade que a gente acredita, né? Será? Eu fiquei isso hoje, né? E eu estou com um caso muito especial aqui. Ontem, começou isso ontem, um rapaz estava preso na mão de pessoas que queriam matar ele. Ele ligou para mim. E era uma quantia, para nós, grande. E eu arrumei o dinheiro. Tiramos daqui das entranhas e trouxemos ele para uma casa. Salvamos a vida dele, pelo menos hoje, né? E eu, sabe o que eu disse para Deus? Eu disse, Deus, se eu não salvar esse homem, eu vou ser feito servo mal, né? Que o Senhor perdoou tantos pecados e quando ele saiu, ele cobrou aquele pequeno. Então, eu quero dizer para você hoje, que está hoje na live com a gente, que o Espírito Santo de Deus, ele age na verdade. Na verdade, não adianta a gente se esconder de Deus. Não adianta a gente querer ser arrogante se a gente não consegue levar o peso. Não adianta eu reclamar nessa de pessoas que não estão levando peso. Eu não estou levando também. Feito fariseu, botava o peso maior num dos outros e tirava o dele. Né? Então é preciso que a gente seja do fogo. Muita gente, eu quero ser do fogo também. Mas você quer passar pelo fogo da provação? Você quer passar pelo fogo do amor, da caridade? Porque, gente, é preciso nesse tempo termos caridade. O tempo que vão vir aí, Acelina, é de muita caridade para com a igreja, para com os sacerdotes, para com as pessoas da igreja. Nós temos que ter caridade. As pessoas que chegarem na igreja, nós temos que acolher. Ele é ruim ou bom, mas nós temos que fazer a parte de ensinar para eles quem é Jesus. A gente está vendo aí, eu sou prova disso, gente, o tanto de gente que está desesperada em casa. Porque não teve a graça da gente levar Jesus para eles. O tanto de gente que está correndo atrás de live para ganhar seguidores, para ganhar isso, para ganhar aquilo. O tanto de gente que não está sabendo lidar com Jesus nesse tempo. Né? A gente está num tempo, gente, de igreja fechada. De igreja, de quem é católico, quem não é, está desesperado. A gente não tem mais a Santa Missa no domingo, só na TV. Então, está na hora da gente ter essa caridade, Celina, essa caridade
de vivência, esse amor mútuo, amar uns aos outros para que o Espírito Santo chegue até nós. Nós estamos no tempo de julgar menos e amar mais. E amar mais, nós precisamos parar com esse julgamento. Nós estamos parecendo fariseus, pessoas que julgam sem... A gente não tem necessidade de estar julgando ninguém. A gente não tem necessidade de estar julgando as pessoas lá fora ou até dentro da igreja. Ou a gente quer ficar ou a gente quer sair. Eu acho que chegou a hora da gente entrar de verdade. Entrar no mistério de Deus. Entrar com a alma. São Paulo fala disso aí, mutuamente com a alma. Né? A grandeza da alma. Ser solícito em conservar a unidade do Espírito no vínculo da paz. Porque se a gente não conservar isso agora, agora fez falta, né? Agora fez falta. Quem é que não está fazendo live? Agora fez falta. Se você não tem espiritualidade, como é que você vai fazer live durante 90 dias, por exemplo? Se você não tem intimidade, como é que você vai fazer live todo dia? As pessoas que não tinham intimidade com o Espírito Santo, se você não tem intimidade com amor, como é que você vai fazer live? Como é que você vai suportar esse tempo? Né? Como é que a gente vai suportar esse tempo? Eu digo para você, aqui na Kairos nem parece quarentena. Nós estamos vivendo o melhor tempo da nossa vida. Porque a gente está tendo tempo mais de rezar. Né? Antigamente a gente trabalhava muito mais do que hoje. Mas Deus deu para a gente uma graça, que foi as máscaras, e a gente conseguiu pagar aí 60% da nossa dívida já. Isso é maravilhoso. Mas eu me preocupo muito. Até quando nós vamos viver querendo que as pessoas sejam melhor? E a gente não melhora, né? E a gente não entra dentro da alma, do coração das pessoas. Eu digo para você, eu tenho muito carinho por você e sua família, desde que vocês chegaram aqui. Eu não me conhecia. Obrigada. Mas você sabe, eu falo de verdade de coração. Eu vi sinceridade dentro do coração de vocês. E me alegra muito estar aqui nessa noite. Vendo uma família buscando Jesus. E eu disse para você, não se preocupa, Deus vai te dar o momento certo. Deus vai te dar a graça do momento certo. E eu sei do seu coração, eu sei que todos aí, né? O sonho de todo mundo que evangeliza é que a evangelização chegue até as pessoas. Não é que a gente queira sucesso, mas que chegue até a quantidade de pessoas maiores. Claro que a gente quer seguidores aqui. Eu já quero pedir os meus seguidores que sigam a Celine, né? A Celine Barros. Siga ela para que você possa acompanhar o trabalho dela. Acompanhar de perto o que ela tem feito. Está saindo aí um novo trabalho. Fala um pouquinho, filha, do novo trabalho aí. Então, eu estou gravando um CD novo aí, que chama Um Vaso Novo. E justamente a canção que se chama Um Vaso Novo, ela fala justamente isso, do amor de Deus. Deus quer nos lapidar para ser um vaso novo. Verdade. Vai vir coisa boa por aí, né? Canta ela para nós. Canta. Canta ela para nós. Hoje eu não vou cantar, não. Vai ser surprise. Mas então, você vai ser primeira. Vai ser o primeiro a receber a música quando sair. Oi? Ah, manda para mim, então. Então, eu quero rezar hoje, pedindo esse último versículo que diz assim, sede um só corpo e um só espírito. Assim foste chamado pela vossa vocação a uma só esperança. Eu quero rezar na esperança que um dia nós possamos ter um novo tempo na Igreja Católica. Um tempo de avivamento, um tempo de amor, um tempo de espera, né? Que sejamos noiva à espera do esposo, né? Do noivo, que o noivo possa vir encontrar sua noiva bela. Eu tenho esperança nisso, tenho esperança. Eu sou católico, apostólico romano, sou filho de Nossa Senhora, consagrado. Me consagrei agora de novo, né? Eu deixei para me consagrar no dia de Nossa Senhora de Fátima, né? Porque eu sou consagrado de Nossa Senhora das Graças. Eu deixei passar porque eu queria Fátima, eu queria mais silenciar na minha consagração. Então, que Nossa Senhora venha nos ajudar a verdadeiramente ter essa esperança. Né? Eu tenho esperança numa igreja nova,
O Papa Francisco tem falado tanto, aquele homem tem nos dado um exemplo de santidade e de humanidade. Eu tenho falado, Celine, que assim, a santidade precisa passar pela humanidade. Você precisa perder algo, você precisa deixar algo para trás para agradar a Deus, né? É tem verdade. Gente que não quer sofrer a tentação, né? A tentação faz parte da santidade. Tem gente que não, que é, não, eu sou humano. Sim, mas é nessa hora da briga com o humano, com o espiritual, que a gente chega à santidade. Eu quero pedir que Deus nos dê essa esperança da gente ter passado esse momento. Nós estamos passando esse momento de dor, né? Que é o momento da pandemia, o momento de perder muita gente conhecida, o momento que muita gente agora está no hospital, que muita gente essa hora está sendo encaminhada ao hospital com falta de ar, que estão sendo encaminhada com depressão, que estão sendo encaminhada com outras doenças e ninguém sabe, o rebuliço está grande. É verdade. Mas que Deus possa nos dar esperança. Então, a palavra que tem para nós nessa noite é esperança. Pai, eu te peço, eu te imploro a esperança. A esperança que nunca morre. O Senhor é o Deus da esperança. Xandala Bassoura e Cantana Massoura. O Senhor é o Deus que pode todas as coisas. As pessoas que estão em casa agora, Jesus, que precisam de esperança. Uma esperança que saia da alma. Uma esperança que venha alegrar os corações, meu Deus. Uma esperança que venha brotar dentro de nós. Uma esperança nova, um tempo novo. Um tempo de graça, um kairós na vida. Eu te peço, minha Nossa Senhora, a senhora que é mãe, a senhora que sabe muito bem como andam os seus filhos. Nessa hora são tantos filhos, mãe, que esperam. Nessa hora são tantos filhos e filhas que estão sem esperança. Pessoas que dizem assim, mãezinha, quando que vai passar isso? E eu te peço, coloque esperança no nosso coração. Coloque esperança no coração daqueles que verdadeiramente precisam de esperança. Eu sei que muita gente nessa hora precisa ser tocada, mas muita gente nessa hora precisa de esperança, precisa do teu colo, precisa ser abraçada pela senhora. Meu Deus, eu te peço agora um sinal que vem do céu, diretamente do céu, para a casa dessas pessoas, Senhor. O Senhor me mostra uma pessoa, ralabassoura e canta na maçoura, está com muita dor de cabeça, muita dor de cabeça. Já estava tomando remédio e não passava, mas agora, essa noite, você está recebendo uma dose de esperança. Você está recebendo a cura. Eu te agradeço, Jesus. Eu te agradeço, minha Nossa Senhora, por conta que cada uma dessas pessoas tem esperança. Cada uma dessas pessoas tem uma graça especial para receber. E é isso que eu te peço, Jesus. E é isso que eu te peço sem cessar. É isso que eu te peço nessa noite, Espírito Santo. Que o Senhor nos una. Nos una como irmãos, nos una como irmão aqui na terra. Isso é uma hora que precisa, Espírito Santo. Precisa dessa unidade que eu possa me unir às pessoas que estão em casa. O Senhor me mostra uma mulher que estava com muita dor na vesícula. Jesus está curando você. Jesus está curando essa dor. Muito obrigado, Jesus. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado porque eu sei que o Senhor é grande. O Senhor é maravilhoso, maravilhoso de verdade. E eu te peço a esperança. Eu não cesso de pedir a esperança. Xandala Massoura e canta. Reza, Celine, reza. Xandala Massoura e canta na Massoura. Vai rezando, filha, vai. Minha alma tem sede. Minha alma suspira. Minha alma tem sede de ó meu Deus, minha alma suspira. Sobra em nós, sobra em nós, como suspiro, só faz, como gemido sem teu nome, sobra em nós, sobra em nós, como suspiro, só faz, como gemido sem teu nome. Oh, bendito Jesus, vem nesse lugar, fortalece o coração com o teu poder, arrasta o meu pai, sopra hoje
vem Espírito Santo, vem, ó, vem que vem tudo, vem neste lugar, fortalece o que é santo, com o teu poder, faz do céu meu Pai. Só pra hoje aqui, vem Espírito Santo. Xandarola na Você vai rezando também em português. Pode rezar. Sim, Espírito Santo de Deus, colocar cada um desses que estão conosco, que estão desesperados, que estão com medo, Espírito Santo. Nós estamos aqui no teu nome, Senhor Jesus. Nós também temos sede de ti. Cada um de nós que estamos aqui temos sede de ti, Senhor. Somos como ovelha. Como ovelha desgarrada. Precisamos do teu abraço, Pai. Precisamos do teu colo, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo de Deus. Vem, toque cada um que se entregar nesta noite. Vem, Espírito Santo de Deus. Meus irmãos e minhas irmãs, vai te colocando diante Deus, a presença de Deus, reconhecendo que você necessita do amor de Deus, que você necessita da misericórdia. Eu necessito. A palavra de Deus diz assim. Pode falar. Mas cada um de nós foi dada a graça segundo a medida do dom de Cristo. Você tem a medida de Deus na sua vida. Você que está ouvindo a gente agora, você tem a medida de Deus na sua vida. Se você está sofrendo, é porque Deus sabe que você suporta. Se você está passando pela prova, é porque Deus sabe que você suporta. Mas hoje está cessando. Deus está cessando o teu medo. Deus está cessando aquilo que te pesava. Aquilo que te pesava. O Espírito Santo está soprando na sua casa. Nós estamos entrando na novena de Pentecostes. Você que não ora em língua, vai orando. Você que ainda não ora na linguagem dos anjos, vai descendo. Vem, Espírito. Vem. Vem, Espírito Santo. Vem, vem soprar sobre nós. Sopra sobre a minha vida. Me dá essa esperança. Essa esperança que eu quero verdadeiramente viver essa esperança em ti, Espírito Santo. Vem, vem, vem. Sopra em nós, Senhor. Sopra em nós. Você que estava com um olhar de tristeza. O Senhor está curando esse olhar de tristeza. Você não via mais esperança na sua vida. No seu casamento. Lembra quando você disse que seu casamento estava derrotado? Nunca mais diga isso, porque o Senhor está levantando o seu casamento. O Senhor está levantando a tua vida novamente. Que coisa linda, Jesus. Eu te agradeço, eu te louvo, Espírito Santo, por esse momento tão grandioso na vida dessas pessoas, na vida dessa pessoa chamada Carla. Você vai passar por aqui, Carla. Deus vai te dar a graça, Carla. Deus vai te dar a bênção. Você está sentindo essa graça, vontade de chorar na sua casa. E você está sentindo a bênção, Carla. Deixa Deus tocar o seu coração. Obrigado, Jesus. Muito obrigado. Xandoria, Perdoso, vem neste lugar, fortalece o que é fraco, com o teu poder, faz o céu meu Pai, só pra hoje aqui, vem Espírito Santo, fortalece o que é fraco, com teu poder, rasga o céu, meu Pai,
sopra hoje aqui, vem Espírito Santo, vem. Obrigado, Jesus. Muito obrigado, Jesus. O Senhor está tirando você da morte, filho. O Senhor me mostra uma pessoa que está saindo agora da morte para a vida. O Senhor está te dando uma vida nova, uma graça nova. Muito obrigado, Jesus. Louvado seja o teu santo nome. Grande é teu nome, Pai. Grande é teu nome, porque nessa hora tu estás salvando a vida dessa pessoa. Obrigado, Jesus, porque esse vento impetuoso está salvando vidas. Está salvando pessoas agora que estavam no fundo do poço. Obrigado, Jesus. Eu te louvo e te agradeço por isso. E eu sei que nessa hora é uma hora tão sublime, uma hora tão grande que Deus está fazendo, uma hora tão maravilhosa que Deus está tomando você, tá? Deus está tomando você, a palavra é essa, Deus está tomando, estou sentindo a presença dele aqui, eu sei que você está sentindo em casa, a vontade só é chorar e orar na linguagem dos anjos, a vontade é agradecer a Deus todo minuto, todo segundo, nós vamos louvar a Deus a cada instante, porque Deus é tão grande, Deus é maravilhoso, Jesus está curando uma dor no ouvido direito, você que tem uma dor muito grande no seu ouvido direito, eu hoje, olha, Deus está falando muito comigo, e ele quer que você nessa noite escute a ele. Que você não tenha medo. Você que dizia ser incrédula, você não acreditava. Mas hoje você está acreditando. É por isso que Jesus está falando. Para que você creia. Para que você creia. Os sinais estão chegando até você. Para que você acredite. Os sinais estão chegando até você. Obrigado. Obrigado, Jesus. Louvado seja o teu nome, obrigado, Jesus. Muito obrigado. Obrigado, Jesus. Obrigada por ter infinito amor. Louvado seja o teu nome, Senhor. Louvado seja o teu nome. Obrigado. Toda honra e toda glória. Amém, Jesus. Amém. Obrigado. Amém. Obrigado, Jesus. Muito obrigado, Jesus, por esse momento. Celine, muito bom. Muito bom muito esse bom, momento. Muito maravilhoso. Muito. Sem palavras. Deus é muito louvado bom. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja Deus por tua vida, Jorjão. Amém. Pela sua vida também. Porque só quem conhece você verdadeiramente sabe. Obrigada. Quem é você? Você é, também é uma mulher de Deus. Você e seu esposo, seu filho. Você precisa pode. Um dia vir aqui em casa para nos conhecer. Estou devendo, hein? Estou devendo. Vem você mandou que eu vou tomar um café. A gente também vive da Divina Providência. Como ah, você. Então eu vou. Ah, Celina, então nossa casa é bem simples. Não, mas é mais simples do que a Cairói, né? Mas é por isso que eu estou lhe convidando, porque você é simples e combina com a gente aqui. Minha amiga, foi demais do meu coração estar com você. Eu te agradeço. Live. Me sinto bem agradeço. Estar perto de você. Me sinto bem estar perto de vocês. Eu me sinto feliz de estar aqui nessa live hoje, viu? Você sabe que minha vida é corrida, né? Eu é uma sei. Vida muito corrida. Eu tenho 120 e pessoas aqui. Agradeço demais por ter aceitado rezar conosco. Nós vamos rezar de novo. Eu acho que eu compartilhei com você que eu não ia fazer essa live de Pentecostes, né? Compartilhou. E aí o Senhor colocou no meu coração, se tiver só duas pessoas, faça. Eu com medo, porque eu nunca tinha... Eu uso o Facebook, mas aqui... Eu não sei mexer ainda, não. Mas já mexeu hoje, já levou eu para ir. Foi. A gente vai finalizar coração de Nossa Senhora de Pentecostes, tá bom? Vai. Acompanho. Oração a Nossa Senhora de Pentecostes. Ó Maria, filha predileta do Pai, Mãe Santíssima de Nosso Senhor Salvador, Esposa Mística do Espírito Santo, Nossa Senhora de Pentecostes, nós nos consagramos ao vosso maternal amor e vós tornamos como modelo perfeito de louvor a Deus, de santidade, de espírito missionário e evangelizador. Vós que no dia de Pentecostes, junto com os apóstolos, ficasse repleto de inefável dom do Espírito Santo, ajudar-nos na efusão do mesmo Espírito que recebemos no dia do batismo. Sermos constantemente fiéis ao Senhor. Amém. Nossa Senhora de Pentecostes, rogai por nós.
Olha, você, na hora que quiser, nós temos estúdio, nós temos tudo aqui, nossas músicas à sua disposição. Eu tá quero certo. Fazer um show aí, um dia, nós dois juntos. Tá bom. Se Deus quiser, em nome de Jesus. Eu vou marcar. Parando essa pandemia, eu vou levar a banda Kairos fazer um show. Pra abertura do seu CD. Ou aí ou aqui, tá bom? Tá bom. Manda pra nós. Nós queremos estar junto com vocês, tá bom? Tá certo. Um abraço, meu irmão. Cadê ele pra dar um tchau? Um abraço, na paz, meu irmão. Um grande homem de Deus. Juntos, hein? Juntos, juntos. Vai passar. Isso vai passar. Em nome de Jesus. Vai dar vitória pra nós. Você vai, em nome de Deus. Esperança. A palavra é essa, né, Celina? Esperança. Esperança. Ficou pra nós a esperança. Valeu? Um abraço. Beijo. Tchau. Obrigado. Que Deus te pague. Amém. A você também, Jordão. Tchau. Fica com Deus. Tchau. Tchau. Meus irmãos e minhas irmãs, uma boa noite a cada um de vocês. Muito obrigada por vocês estarem aqui até esse momento final. Amanhã nós temos mais um convidado, 19h aqui, com mais uma novena. E essa novena da gente é justamente isso, a partilha da palavra, testemunho de vida, Jorjão como testemunho a sua vida na sua comunidade. Então, muito obrigada a cada um de vocês. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Tamo junto. Estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fiquem em paz, meus irmãos. Que Nossa Senhora, Mãe da Divina Pentecoste, rogue por cada um de nós nesse momento. Tchau. Fica com Deus. Até amanhã, se Deus quiser. Encerrar.